Um bom remédio caseiro para tosse seca é tomar um chá preparado com plantas medicinais que possuem propriedades calmantes, que diminuem a irritação na garganta, e antialérgicas, porque isto ajuda a acalmar a tosse naturalmente. Caso a tosse seca persista por mais de 2 semanas, é aconselhada uma consulta médica, pois este sintoma pode estar relacionado a alguma alergia ou outra doença pulmonar e o médico poderá solicitar mais exames para descobrir a causa da tosse e receitar outros tipos de medicamentos, como um antihistamínico para combater a alergia, que consequentemente trata a alergia e alivia a tosse seca. Veja mais o que pode ser tosse seca que não passa. Uma outra opção é tomar um remédio à base de codeína, que se compra na farmácia, pois ele bloqueia o reflexo da tosse, mas não deve ser tomado se tiver tosse com catarro. No entanto, os chás caseiros, mornos e de plantas medicinais continuam sendo uma boa opção, como por exemplo um chá de hortelã. Hortelã tem propriedade antisséptica, tranquilizante suave e analgésica, principalmente a nível local e das mucosas do aparelho digestivo. Ingredientes: 1 colher de chá de folhas secas ou frescas de hortelã. 1 xícara de água. 1 colher de chá de mel. Modo de preparo: ferver a água e depois adicionar as folhas de hortelã picadas na xícara. Em seguida, deixar repousar por 5 minutos. Coar e beber a seguir, adoçado com mel. Veja outros benefícios da hortelã. 2 Chá de alteia. A alteia possui propriedade anti-inflamatória e sedativa que pode ajudar a acalmar a tosse. Ingredientes: 150 ml de água. 10 gramas de raízes de alteia. Modo de preparo: colocar os ingredientes juntos num recipiente e deixar descansar por 90 minutos. Mexer frequentemente e depois coar. Tomar este chá morno várias vezes ao dia, enquanto os sintomas persistirem. Veja para que serve a planta alteia. 3 Chá de amor perfeito. Um outro bom remédio caseiro para tosse seca é tomar o chá de amor perfeito, porque esta planta medicinal possui propriedade calmante que ajuda a acalmar a tosse e ainda fortalece o sistema imune. Ingredientes: 1 colher sopa de amor perfeito. 1 xícara de água fervente. Modo de preparo: adicionar as folhas de amor perfeito à água fervente e deixar repousar por 5 minutos. Coar e tomar o chá morno adoçado com mel. Conheça outras receitas fáceis de preparar e muito eficazes no combate à tosse no vídeo a seguir. Remédios caseiros para a tosse. 679 mil visualizações. 9.6 mil. Inscreva-se.